Bom, muito boa tarde a todo mundo. Deixa eu baixar um pouco aqui, né, o meu retorno para ver se está certinho aqui. Tá ótimo. Tá ótimo, ótimo. Deixa eu tirar também aqui o meu. Tá com meu monitoramento aqui, né? Pronto, agora sim, Tá agora a gente ótimo. consegue. Deixa eu tirar também aqui o meu. Bom, o webcam tá aí novíssima para nós, né? Poder fazer agora nossas transmissões. E estamos no Instagram também, tô falando de esportes. E a gente vai tentar terminar o jogo aqui, que é o Hi-Fi Rush. Faz tempo que a gente tá tentando terminar esse jogo. Vamos ver se a gente consegue terminar agora. Tive viajando, né? Tive para outros lugares aí. E a gente voltou agora a fazer os serviços aí. Vamos terminar esse jogo. Vou pegar essa tarde aqui gostosa, nessa tarde que eu tô com pouco serviço. 3h48 agora. 5 horas tem um jogão do Manchester City. Daqui a pouco a gente vai para lá. Nem fiz o vídeo ainda do Flamengo que perdeu por Independiente Del Valle, que jogou muito, por incrível que pareça. Deu para ali lá, deu um show de bola, né? É, correndo para tudo que é lugar. Parece que os jogadores do Flamengo não conseguiam acompanhar. Bola batendo no Gabigol. E muitos clubistas falando que não. Gabigol errando o gol que não erra. É, depois a gente fala um pouquinho sobre isso aí. Vamos pro jogo, Dados. Vamos pro jogo. Deixa eu colocar na outra cena aqui, na cena com a webcam agora, né? Já que a gente tem uma webcam legalzinha para fazer o vídeo. E eu vou escutar daqui a pouco para ver se o vídeo tá legal. Tive uns probleminhas aqui também com a minha placa de vídeo para fazer a transmissão, né? Mas agora eu acho que ficou legal. O cara é sensacional, né? Caça 2. Quem acha que me trancaram do lado de fora? Então vamos ter que arrombar a entrada. Viu algo? Construção. Deve ter um outro caminho. Eu acho sensacional o que resume do Xbox Series S. Pra pegar da onde já tava, cara. Sensacional. Cheguei chegando, parece. Deixa eu ver como que eu lembro aqui, né? Errei um ali. Errei outro. Já começava um frenético assim, né? Nem lembrava. Que é aquele lá que faz os esquemas. Seguindo, lembrei, hein, galera. Vai nessa, lembrei do nada. Por favor, a pressão já é enorme para o Sr. Chai. Meu pior é a situação. É isso mesmo. Você consegue, Chai. Eu consigo. A construção não tem uma porta dos fundos? Um reforço positivo. Lembra que eu tô jogando esse jogo bem na manha pra ver se eu consigo pegar o máximo de coisa na tela, né?
Ele é um jogo que tem muita coisinha na tela. Ó, tem umas passagens, tá vendo? É, é cheio de detalhezinhos. Assim, ó. É um jogo fantástico, cara. Fantástico mesmo. Sua dinâmica de tudo, ó. Ó, esse pé de vida. Tem esses bilhetinhos, né, eletrônicos. Muitas perguntas sobre as obras de execução, então só vou dizer isso, tá? A gente tem um orçamento que vai não usar. Bilhete de vá-se para a equipe de obras. Isso é legalzinho, né? Eu acho que deve liberar alguma coisa no final, se pegar tudo. Bom, tem uma placa que é para lá. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa para cá. Tem, ó, um monte de coisinha para cá. Pra cá não tem mais nada. Isso aqui não quebra. Pra cá não tem mais nada não. Meu. Saí direto agora. Deixa eu ver se meu volume tá bom. Tá sim, tá alto pra caramba, né? Agora tá na minha boca aqui, microfone. Até pra me aumentar um pouquinho mais aqui. Minha câmera também. Bora lá! Bora lá! Bora jogar um jogo? Você tá afim de jogar um jogo comigo? Eu tô afim de jogar um jogo. Não, tô afim de jogar vários jogos. Emocionantes. Eu quero jogar um jogo de terror depois, né? Quem sabe o Dead Space novamente. Novamente não, porque eu não zerei. É, novamente. Eu joguei, mas não zerei. Não seria novamente. Eu zerei o Fear há muitos anos atrás, né? Na época que eu nem pensava em fazer vídeo. Precisava gravar, só jogava por jogar. Tem mais pra ali? Vamos lá. Tomado com o jogo de plataforma é fácil, né? Squeeze, os FPS que a gente apanha um pouco. Mas uso de plataforma é fácil. Córsica falando. Temos assuntos mais urgentes, é claro. Mas alguém aqui por acaso saberia como consertar a cafeteira? Eu não sei. Só tá saindo descafeinado e com essa papelada toda que eu tenho pra examinar. O quê? Atualização de firmware? E desde quando uma cafeteira precisa de... O que é mais importante do que me capturar? Será que a semente sobre o Spectra deu frutos? Impossível saber agora. Siga em frente. Eu tô verificando tudo na tela, porque eu não quero deixar nada pra trás. Né? Aí a gente vai passando, né? Tudo que tem na tela. Esse negocinho costuma sair. 3 segundos, acho que é isso, né? 3 segundos, deixa eu ver. 1, 2, 3, é isso sim. Depois ele faz alguma coisa. Acho que ele sai do lugar depois de 3 segundos. Tem alguma coisa aqui? Não. Pra baixo, pra baixo foi de onde eu vim, né? É. Pra cá? Não. Esse tem 4 segundos. Pra cá. Nada, às vezes tem uns negocinhos, umas artes, cara, que eu só achei pouquíssimo até agora, né? Tem umas artes que eu achei pouquíssimas mesmo até agora. E por ter achado pouquíssimo, eu tô achando que tem muita tela ainda pra frente. Ah, agora não sei se tem, realmente tem muita tela pra frente. O que, que tem ali? Nada? Não dá pra mim pra lá? Não, ali é... Acho que não dá pra mim pra lá, não. Mais vida. Ah, tá. Eu falo o negócio, vou longe, velho. Córsica! De olho neles. Vamos lutar! Pega-me! Sua vez! É aqui!
deixa aqui pra mim te ver, né? Será que tinha alguma coisa ali naquele duto? E tinha, hein? Puta, e agora? Não consegui ir lá. Rapaz, ele não volta mesmo, não. Já era. Aqui eu consigo voltar. Não é tanto assim, não. Vai ter alguma peça lá de melhoria, né? Alguma coisa. Melhor voltar e pegar. Gasta pouca vida mesmo. Cara, eu já gastei uns 4, 5 continuar, velho. Eu não queria ter gasto esses 4, 5 continuar. Putz. Viu? Tem uma peça lá de melhoria. Um circuito Armstrong de melhoria. Vou escolher tudo aqui. Quebra tudo, Macaron! Vou colocar a mão na massa. Vai que é sua, mano. Tô de olho neles. Seu bilhete de entrada. Essa animação é muito boa, né? É só subir. Subir? Subir. É isso? Parece que a Corsica tá no escritório dela no último andar. Pode subir. Deve ter uma pegadinha. Ah, claro que tem. Mas esse é o caminho. Bora subir, então. Já que a gente tem que subir. Meu emocional tá preparado. Qual é a pegadinha? Você não tem como forçar a Corsica a entregar a senha como os outros chefes. A Corsica não tem a tecnologia Vanderlei. Não tem chave de entrada. Ela decora as senhas. Você vai ter que persuadi-la a nos ajudar. Mas hein? Como é que eu vou fazer isso? Até cara que a gente boa mesmo a Corsica. Os votos do Sr. Chai. Sim, tem razão. Mas a gente precisa da senha pra fechar o Spectra. Vamos pensar aqui. Bom, eu só tenho que subir. Ah, meu amigão. Ah, o gatinho. Chips. Tenho 4 chips. Tenho 79.000. Dá pra melhorar bastante coisa aqui, ó. Chance de dano duplo igual a 50%. Vai 15.000. Esse aqui não precisa de muito, não. Distância do ataque aumentada em 10. Pronto. Aí agora eu tenho que apertar LT. Chance. Cadê? Compatibilidade com Peppermind, nível 1. Chute revitalizante. Ah não, o outro lá eu acho que já é direto. Golpe de sorte do Macarão. Chance. Use um medidor de reverb para recarregar o tempo de recarga dos parceiros. Macarão. Imã de bateria aumenta a quantidade de bateria, duração dos combos aumentar em 3 batidas. Esse é legal, hein? Usa o tempo de carga de Peppermint. Não. Itens. Espaço adicional chip, tanque de vida, neutro de reverb elétrico, medidor de vida. A vida de Chai fica maior. Só um ataque que sai pouco. Ó.
A melhoria permite que o Chai equipe dois ataques especiais e alternar entre eles rapidinho. Uma vez equipada a melhoria, você pode usar qualquer um dos ataques especiais. Pressione. Top, meu. Não, mas calma aí, eu tenho que ir lá agora ver os ataques especiais, não é? Agora eu tenho dois. Ah, já viu? Um vazio ali. Eu tô com Rikibe, Sonzeira, Hip Duplo, Viagem na Guitarra, Revigorante. Qual que é esse aqui mesmo? Não, esse é chato. Revigorante. Da vida, né? Isso é bom. Corte poderoso. Aí. Agora tem dois. Ah lá, agora troca aqui. Vigorante e Rikibe. Deixa o Rikibe. Tá fechado. Eu te falei pra não ficar brincando no trabalho. Calma, tá tudo bem. Desses caras aqui também eu acho que dá alguma coisa depois. Não me olha desse jeito. Né? Será que não dá? Como ajudar ele? Deu? Tchai. Sacanada, sacanada. Aqui tem um pedaço de reverb pra encher. Só isso? Só pra cá, nada. Então bora pra lá. Ixi, tem uns bichos ali querendo ali, ó. Brigar. Melhorou, vai. Melhorei um bocadinho já. Acho só que o meu medidor foi lá pra baixo. Opa. Ela tá vendo tudo, cara. Ir lá pra cima. E acabei de perder a carona. Ah, o Chai que eu conheço não ia desistir assim. Macaron, faz 5 horas que você me conhece. Mande todos os seguranças pra capturá-lo. Ou, pelo menos, detê-lo. Já faz 5 horas, né? Agora. Deve estar no tempo certo. Porque eu tô jogando 5 horas. Teve gente que já jogou em 1 hora, né? 2 horas, sei lá. Pegando direto. Vamos tocar! Vamos lá! Vamos nessa! Cadê? Já vai vir os caras. Vamos tocar! Vamos nessa! Você quer mais?
Eita, agora vem os caras fortes. Pior, hein? Só foi pior. Do nada abriu um negócio, hein? Bicho, isso daí é de fechar e abrir. Virou um 2D agora, mano. Os detalhes sobre a Córsega. Vejamos. Trabalhadora, exigente, sem um pingo de senso de humor. Uma chefe perfeita. Mas faz 6 meses que ela entrou pra Vanderlei. Parecia que ela tava tentando mostrar serviço pra Kale desde que a encontramos. Meio insegura pra uma chefe de segurança. Peppermint contando piada. Raridade. Ai, rapaz. Opa. O negócio me bateu ali com tudo. É aquele lá mesmo. Ó, tem um ali, ó. Groovy, lembra quem falava Groovy? Era o Charmed Jean. Grande Charmed Jean. Tempo bom, né, de Charmed Jean. Depois eu vou jogar Charmed Jean. Acho que eu nunca zerei o 2. Vem, Córsega. Curioso agora se tem alguma coisa aqui embaixo. Não. Curious Killer the Gat. Essa foi outra, né? Estamos chegando, Córsega. Por favor, usem as escadas. É uma alternativa saudável. E pra lá nada. Tá calor, gente. Nossa, tá calor. O cara é chato, hein? Vamos
Ixi, lá vem. Gosto dessas coisas, velho. Caramba! Ah, esse daí é o mais chato. É o que eu tenho que defender lá. Toma! Acho que eu não aprendi não, rapaz, depois de 3 horas jogando. Toma na tua cara! Você tem que subir? Mano, eu vim pra cá. Não dá pra subir não. Ah, dá pra subir sim. É, ali tá fechado. Eu acho que eu tenho que descer. Não, mas eu tinha uma estela lá pra baixo. Ele me dá vida esse bichinho aqui. Eu não gosto de matar ele, mas ele me dá vida. Mas acho que tinha uma estela lá pra baixo, mano. Tem mais coisa aqui, tem ali, tá vendo? Tá vendo? Não dá pra saber pra onde ir. Vamos pra cá! Chamou! Bora! Tem coisa aqui dentro. Eu já tentei quebrar isso aí, não dá pra saber, né? Ó, peguei um negócio aqui também. Essa quebrada de tanque. Cadê os dronezinhos? Não tem mais não? Tinha que passar, pegar um monte de dronezinho na tela. Acho que eu não peguei todos não. Acho que melhor pra mim, não peguei todos os dronezinhos não. Sumiu os dronezinhos? Ah, já tem um cara aqui. Coisa. Eu tô tentando me concentrar. Se achar aquele defeito com a guitarra, me avisa. Não é o coisa. Tech, não sei o que. Aqui, ó. Lá já peguei. Lá não tem mais nada, então acho que já era aqui. Agora sim a gente pode subir. Era só isso aqui que tinha aqui. Né? E bora que bora! Juntos e misturados. Eita, morri. Foi anteriormente anterior. Como é que usa aquele? Vai pra baixo. Usar o reserva. Ai, macarrão. Não é assim, macarrão. Pronto pra encarar? Aê, macarrão. Porra, macarrão. Porra, macarrão. Ó, tem negócio lá em cima. Faz pra subir lá? Eu não sei. Aí, na verdade eu sei. Tava só fingindo. Eita, tem bastante coisa aqui. É, esse bichinho é da hora, ele não deixa bater nele. Galera que é protetora de tudo, não ia querer matar nenhum bichinho desse daí não. Vai ficar com dó. Aí, peguei. Fechou. Ah não, já tinha fechado já. Já tinha ampliado minha vida.
Mas tá tudo bem. Olha, encheu a vida. Realmente essas douradas aí dá bastante. Ah, dá pra subir por aqui também. Só isso, tem mais nada? Tem caixa de estilo, né? Bora subir. Já! Três vezes. Bastante coisinha lá. Ah, o Seba, Seba! Se sabe, o Rockford só acumula. É o que eu falo, se quiser igualdade, comece pelas bebidas. Sabemos que o mundo se volta contra nós. Às vezes só dá pra esquecer com uma bebida. Estou falando dessas bebidas. Mostram quem manda, são símbolos de status. Tudo que não queremos é que alguns pensem que não temos a mínima chance. A gente sabe que não tem, mas queremos fingir. Como tenho que fingir que me importo com o que acontece com nossos funcionários? Mas só estou tentando ganhar o meu. Só quero chegar ao fim do dia sem ter que esquentar com nada. Está notando isso, amigo? Notificarei a cadeia de produção. Faça como a gente deve fazer, não como a gente quer. É um mundo cão, meu amigo. É melhor beber algo quente. Esse é o detetive que trabalha pra eles aí. Não trabalha, você viu? Ele trabalha e não trabalha. Nodos de segurança desincronizados. Sua especialidade, senhorita Peppermint. Que emocionante! Oh. Uma vez, Peppermint! Chamou? Peppermint! Toma! Só faltava um, me bloqueou tudo já. Tem nada aqui, não? Lembrando que a musiquinha, né, eu tive que trocar. Tá bom o áudio. Lembrando que... Nem eu lembrava o que eu falei, né? Eita. Caramba, é longe, mano, esse negócio aí dela. Pode cair com tudo aí. Né? Botou Armstrong. Eita lasqueira, e aqui? Pegou fogo. Pegou tudo. Pegou. Ai. Puxa, alguém. Okay.
Como se eu tivesse que vir pra cá, entendeu? Negócio doido. Mas pra cima não dá, né? Não, não dá. É. Nossa, meio doido. Aí, tá. Já tem que pegar ali direto. Beleza, bola pra frente. Eita, o robô aqui tá caidaço. Bora, robô, bora, robô. Prédio de segurança vertical. Vou te dizer, não tô muito afim de voltar pro trabalho agora, não. Preciso dar uma parada, mas eu ainda tô de serviço. Não conta pra Corsica. Pode deixar, não vamos contar. Só vai negociar com ela. Vou falar, Córcega, eu vim barganhar. Coloque nota em frente aqui, só de vez em quando. Os bichinhos baratos. Vamos voltar, só voltar por aqui. Tem mais nada pra cá? Vamos ver se tem. Uma lesma? O que negócio é esse? Uma lesma? Ixi, eita, que aqui tem uns robôzão, hein? Fez um solão, rapaz. Mas tem mais gente. Vigorante.
Toma. Foi essa, hein? Ó, a pontuação foi essa. Time correto também foi ruim. Time correto no resto. Top esse, hein? Pô, ainda bem que eu tava com revigorante aqui, hein, velho. Minha vida tava só o pó, mano. Caraca. Da hora do plano. Como vou conseguir a senha? Como que não falta? Eu tenho ideia. Pensa rápido. O tempo tá acabando. Não tô vendo você ajudando. Senhorita Peppermint, não confunda o Sr. Jai deixando implícito que ele é o cérebro da operação. Isso! Não, pera. Peppermint, a Corsica tá no escritório dela? Tenta espelhar a tela pra ver se a gente consegue pegar ela usando a senha. Melhor do que nada. Tenta isso. Desculpa, eu só queria um pouquinho de café. Tem café? Pra subir lá é só subir por ali. Por onde eu vim? Foi. Não entrei ali não. Eu entrei. Não. Ficou mais forte, hein? Nossa, olha isso aqui, que loucura. Os caras que criam os jogos também são meio loucão, né? São meio não, né? São loucões. Pensar em tudo, né? Isso aqui, né? Você não bate, não? Acho que não. Bom, vamos lá, vamos subir. Eu perco tempão pra fazer isso aqui, né? Ficar analisando tudo. Eu tô nessa tela ainda, hein? É uma hora e meia cada tela. Eu acho que eu tenho que subir, mas aqui tá uma seta aqui. Deixa eu ver o ataque. Tenho 38.000 em arpejo. Tá. Vou pegar essa aqui de arpejo. Chips 30.000, 5.000, 11.000. Distância do ataque aumentada. Ó, pode pegar essa aqui, pode pegar essa aqui. Pronto. Fechou. Deixa eu subir. Dá uma seta pra mim, pra mim. Então, ali é o caminho, né? Já que tá certo. Então, vou subir e pegar o que tem que pegar aqui. Dá uma olhada naquele cara ali. Um dos modelos velhos que a produção mandou pra cá. Sabe nem fazer as coisas. Aposto que quer aprender comigo. Aquele modelo mais novo vive gritando pra eu trabalhar. Mas vive me passando o trabalho que é dele. Vou te contar. Esses dinossauros são um atraso. Barato, os modelos esses diálogos deles. É que sabemos trabalhar. Não posso parar pra reclamar. Tenho trabalho a fazer. Ah, e que belo trabalho que é. Os mais novos dá pra ver que não gostam de trabalhar muito. Os mais velhos já... já trabalham pra caramba. Não vou sair daqui agora. Tem que ir ali. Vou sair lá por fora, hein.
É, aqui eu não consigo passar não. Lá por fora. Lá por fora ou lá por dentro, né? Portas suspeitas. Alguém mais vê essas portas suspeitas pelo campus? Eu até mandei um e-mail para uma unidade. Eles foram inúteis de costume. Outra porta estranha. Macaron, alguma ideia? Interessante. Não é um dos nossos modelos padrão. Vou dar uma olhada. Mas seja o que for, não vamos conferir agora. Pô, Macaron. Eu já teria algum presentinho com essas portas, mas tem ninguém na minha porta. Pô, Macaron. Eu tenho que subir por lá, não tá vendo? Ali, ó. É por ali. Por dentro mesmo, não tem como subir. Como que eu subo aqui? Será que é pelas televisões? Subindo a estátua. Só tem ali, ó. Por aqui não tem como subir em lugar nenhum. Não tem como. Tem que ser por fora. Por cima também, né? Vai saber. Eu não vou ficar mais perdendo tempo aqui não. É, pra cá não era. Eita, mais gente. Macaron, põe de olho nele.
a chefe de segurança? Pega no flagra. Você destruiu minha concentração. Agora vou destruir você. Parece que ele não sabia, né? Ela não sabia que ele ia estar lá. Aí, tá. Sempre vem um mais monstruoso. Ops. É fácil isso daí? Tem que ser difícil pra caramba. Estragou tudo, Peppermint. Senhor Chai, todo mundo erra, especialmente o senhor. Espelhar a tela funcionou mais. Não vai estar explicado. Mas olha só, Chai. Ela conferiu os arquivos do Spectra sobre o controle mental. Ela deve ter forçado a entrada. Ai, meu Deus. Então ela quer mesmo saber a verdade. Ó, baixão. Baixão, né? Ó. Baixão, rapaz. Mesma coisa da última vez. Tudo bem. Essa história acaba aqui. É. Nada mal. Não é a mesma coisa, não. Eita. Me avisa quando quiser desistir. Ótimo. Maravilha. Dá pra ter mais lasers. Ela tá em pânico. Eu é que tô. Não temos um plano. Espera só um pouquinho. Eu tenho que ir por ali? E aqui? Aqui não tem como ir ali. Eu me acho que galera. Eita, tá. Eita. Tá. Eita. Dá pra me pular, gente. Relaxa, relaxa. Tem que pular aqui. Vai, tem esses escudos aí ainda. Ele passar? Meu Deus. Foi um pulo. Não jeito esse aqui. Ixi, só porque minha vida não tá legal.
peça, traz peça, traz peça. Cara, não tem mais nada. É um desgramado. Que visão mais negativa. E que tal tentar o diálogo com ela? Com a mulher que tá tentando me matar com lasers? Ah, eu tenho um bom pressentimento. Que tal? Sinto que o Sr. Jai não compartilha desse bom pressentimento. Não compartilha não. Um busto ali. Travado ali, tá loqueteado. Vai com sua mata. Vamos trocar. Vou colocar a mão na massa. Macarão, arrepa com ele. Tô de olho nele. Deixa eu pegar a coisa, tem que ir lá pra cima. Meio. Eu lia todos esses e-mails, perdi a graça desses e-mails. Perdeu um pouquinho tua gracita. Será que eu peguei todos os drones? Será que aqui não é lá onde eu... Mais um aqui, ó. Avisa o quê? Mais contagem de dados defeituosos. Avisa sobre nodos de dados defeituosos. Por exemplo, aqui na PDR, aqui no design mesmo. Soneca. Essas coisas não param. O Hulk dorme, né? Essa é uma sala de descanso. Da música. Funcionários sofrendo com apagões, por favor aguardem. A energia só voltará após cessar o uso excessivo de lasers. Exato. É a mesma coisa do outro lá, quando ele ficou pedindo pra fazer um monte de coisa e não conseguia. Aí ó, as artes. 5 de 24. Daqui a pouco já tô acabando o jogo e não consegui. Rapaz, ver essas artes tudo aí. Né? Eu prestei atenção, hein? Eu acho. Vamos ver. Eu acho que eu tenho que ir pra cima, né? Ele é meio desengonçado na hora que ele começa a dar os hits aí. Bem desengonçado. Yeah.
uma marca ali na mão pra não bater. Olha que sobe. Mais quente pra bater aqui. Bora. Errei todos. Errei todas as sequências ali, velho. Ai, meu Deus, só não vou pegar. Caramba. Eita lasqueira, esse aqui não tem como pular não. Que rápido. Eita, olha. Deve ser rápido pra fazer. É o paredão! Ai, gente, que situação. Meu salvador virou meu opressor. Você me dá vida. Fala no cromático, beleza? Tranquilo? Eu tinha dado uma parada, velho, quando fui viajar. Mas agora eu voltei. Aí assim que der, eu acompanho você lá também. Vou tentar terminar esse jogo aqui, mano. O jogo é longo pra caramba. Vamos trocar! Vou colocar a mão na massa. Vou jogar outros jogos. Aí fico nesse daqui. Botões pressionados, nota que os botões de andar costumam ficar travados na posição pressionada. E não destravam após a parte pressionada, né? Os botões precisam passar tempo suficiente sozinhos. Vai começar o jogo, meu. O jogo do City. Acho que você mandou pra mim no Twitch, não mandou? No coisa lá? Eu vi lá, é que eu, como eu falei, eu tinha saído, né? Fui viajar e acabei não acompanhando, mas agora eu vou acompanhar. O botãozão aqui. Você acabou de quebrar o botão do laser? Nossa, vai ser uma longa noite. Foi mal. Eu quebro. Não tem mais nada aqui não, hein? Esse jogo é cheio de coisinha pra pegar. A Corsica tá doida. Aí, como que eu pego ali? Ah, é aqui. Deixa eu passar isso aí.
Ah, ela só vem ali do outro lado. Dei mó volta aqui à toa. Peppermint, da próxima vez que você me pedir pra subir, especifique a distância. Eu tava com medo dos seus famosos atalhos, então simplifiquei. Ela subiu pra caramba mesmo. Aí, ó. Agora eu tô achando os negócios. Não tá achando nada disso não. A vida já tá cheia. Vixe, tanto, eu tô enchendo a vida que vai ter alguma coisa bem. Bem ferrada aí pra cima. Deixa eu colocar no jogo ali. Caramba, tô subindo pra caramba ainda, às vezes não acaba. Ali dentro do escritório. Cara, que viagem linda. Knock on my door and you are getting frustrated. Não vou fazer assim. Aqui ó. Uma bateria ainda pra encher ali. Vou ter que tentar uma horda aqui de robôs. Uma onda de robôs. Caramba, eu tô muito mal de tempo, ó. Quando eu coloco pro Y não vai de jeito nenhum. Eita! Já até que tô ficando bonzinho, hein? Ah, então dá pra acompanhar, esses horários aí tão bons. Toma! Ai, foi S de novo, hein? Até que tá ficando bom. Do real, tô sabendo que o multiverso flopou. Fiopu. Reflopou. Ontem foi o jogo do real. Hoje é do City. Não, tô sabendo que o multiverso foi bobo. Como assim o multiverso flopou? Deixa eu pintar essa Corsica aqui pra mim e assistir o jogo. Eu queria zerar hoje, mas hoje não vai dar pra zerar não. Um aviso bem claro. Ela trancou as portas, mas ainda posso entrar aqui.
Você gosta de ventilação, né? Bora se sujar. Tem um negócio aqui. Entrega de comida. Você entrega e cuida dele. Depois não conseguimos contratar. E você não abriu a porta para o nosso entregador. Caramba, ela não abre a porta para ninguém. Bom, pra cá não tem nada, né? Vamos lá. Aí vira 2D, que legal. Eu faço o quê? Então você vai ter que improvisar e conversar com ela. Lembra da última vez que eu tentei conversar? Não acabou bem. Ela é pragmática, então é só você não piorar a situação. Fala com calma. Ela vai me ouvir agora. Tenho certeza que ela vai me ouvir. E se a situação piorar? Ah, sim, o multiverso. Mas a... Tente ser gentil durante a Entendi. Coisa. Entendi. Eu joguei umas duas partidas. Mas eu tava com outras intenções de jogar outros jogos, acabei não jogando. E como eu jogo FIFA 23 e jogo Valorant online, né? Acabei nem jogando esse. Jogo com os amigos. Aí acabei nem aderindo no multiverso. Cara, perdeu 99, eita! Gente pra caramba, hein? O jogo então não tem mais ninguém. Ai, cara, ela tá bem aqui no computador. Já era. Ela tá vendo arquivos do Spectra. Ah, ótimo. Ela quer entender melhor. Vai nos escutar. Eu sou um camaleão. Acho que ele tá apaixonado por ela. Está me ouvindo? Esperando pra atacar. Isso é muito importante. Só precisa... Sutilmente. Eu acho que ele tá apaixonadinho por ela. Mas que... Será que eles vão brigar? O cara do seriado da Velma? Então como explica isso? Que eu só queria conversar. Acho que as minhas defesas já falaram por mim. Não, eu não achei tão impressionante. Senhor Jai, não piore as coisas. Você é tão idiota. Isso não é nada bom. Tenho orgulho do meu trabalho. Você não me escapa dessa vez. Pessoal, acho que ela quer me matar. Tenta conversar com ela. Como que eu vou brigar com essa mulher? Nós vimos você espionando arquivos do Spectra. Você tá mentindo. Mas aí, colocar no jogo... Mas que... Avaliar o problema não entendi. É o meu trabalho. Eu vou pesquisar isso aí. Faz tempo que eu não vejo essas notícias. Parece assim. Que eu preciso, que já que você não entende. Eles iam colocar ela, mas ela não tá boa. Não ataque. O seriado dela não foi um sucesso. Acabei nem assistindo, cara, também o seriado dela. Tem tanta coisa pra fazer, deixa eu ver. Deixa eu ter que brigar com ela. Calma lá, Córsica. Você invadiu, acho que meu só vou ter que me defender só. Destruiu a minha segurança. Pra resolver pacificamente. Uau! Você tá ouvindo o que tá dizendo? Então vamos baixar as armas. Sem chance. Peppermint, que plano furado. Ei! Tenho uma ideia melhor. Deixamos o ritmo da música, né? Da hora. Seguir atacando pra deixá-la cansada. Jai, você é um gênio. Opa, epa, vamos relaxar aqui. Chega de conversa. Coloque a guitarra pra trabalhar. Já cansou? Quando eu faço como certinho, aí eu ganho alguma coisa.
você que quis lutar. Pera, também gosta de trocadilhos? O quê? Não! Que seja! Vamos ver se aguenta essa! Eu acho que ele vai apaixonar por ela. Eita. Mas, hein? Pego desprevenido. Esqueça de bloquear todos os golpes. Não funcionou. E ela tá mentindo sobre odiar trocadilhos. Saia da frente de uma vez, mas não desista. Ele é molecão. Em uma luta 1-1, alguns ataques não podem ser bloqueados, precisam ser esquivados. Procure o símbolo assim pra saber como esquivar e pressionar RB. No momento que o ataque não bloquear o poder de ferido, esquiva e bloqueio. Senti uma brisa agorinha. Era você? Agora você vai pro chão de vez. É bloquear e esquivar. Cuidado com o que ela arremessa. Acho que eu não consegui, né? Quando eu consigo, ela coisa mesmo. Bem, agora foi. Posso tocar essa batida o dia todo. Você tá suando, é? Incrível! O Sr. Chai é ótimo na arte de incomodar as pessoas. A gente já sabia, Cinnamon. Que tal essa? Tá mandando bem. É um gato flutuante? Nada aqui faz o menor sentido. Será que a autotaxiona é a própria Mind? Que ela quer que batesse nela, né? Preciso me concentrar. O primeiro eu não peguei. Ah, não peguei de novo primeiro. Se eu não pegar o primeiro, o outro não vai. Agora foi. Admita, você tá gostando disso. Perdedor arrogante! Perdedor? Por pouco. Eu dei duro pra conseguir esse emprego. Não vou desistir. Por que você faz isso? Pelo Kale? O que importa? Ele não liga pra você. Se ligasse, teria sido sincero e contado tudo. Não tem como saber. Eu sei que você não é como os outros, Corsica. Você sabe que tem algo errado. Chai, você é muito convincente. Ânimos mais calmos. Acho que temos uma chance. Ou será que você é tão obtusa pra perceber isso? Ah, por favor! Chega! Não aguento mais! Não desista agora, tia! Não, baby. Chega de distração! Isso já vai terminar! Não vi o outro. Senhor Chai! Chegar tão longe e perder seria bem embaraçoso. É. Caramba, não consigo pegar não. Continue assim, carinha. Tá ficando tarde. Era pra eu estar no esconderijo na hora do jantar. Você é tão irritante!
resista! Caramba, não peguei essa sequência ainda. Aê, até que enfim! Chove, chove! Ai, não apertei. Foi mal. Não vi. Fui olhar aqui e não olhei ele pra apertar bem. Cinnamon, me passa a planta do Cinnamon. Prontinho. Chai, o elevador particular. Tá começando aí de boa pra passar o jogo? City? Na Star não tá. O lift privado dela. Vou direcionar pro esconderijo. Ai. Tadinha da Corsa. Puxa, aquele negócio doido de novo. Meu? Tudo deu certo no fim das contas. De novo ela. Você tinha razão sobre o Spectra. Mas vou resolver do meu jeito. Não precisamos lutar. Você pode ajudar a gente. Ah, Corsica. Você é mesmo péssima no seu trabalho. Quem? Burlar minha segurança para acessar arquivos secretos do Spectra? Não, não. Aí eu falei, vai ser no HBO. Por que esconder a verdade de mim? Preciso que confiem na minha visão. Você falhou no teste. Vamos, Master City, vamos, City. Tem que ganhar no Red Bull, velho. Do que você está falando? Esse não é o meu plano. Pode parar, Gale. Estamos indo atrás de você. Engraçado porque, na verdade, eu estou atrás de vocês. Literalmente. Acho que o último é o Gale. Hã? Falei que é azulmante. Tempo oficial do Spectre. Ixi, eu tô jogando um negócio. Qual é o objetivo? Assegurar o futuro. Por favor, até você consegue entender. Controlando os consumidores? Não controlá-los, libertá-los. Não é como eu vejo a coisa. Não preciso me explicar, Brawl. Perfeito. Você só sabe atacar com sua guitarra. Mas eu sou muito bom nisso. Já tô cheio disso. Você não vai mais me atrapalhar, moleque. Ah, ele que tá controlando ali, ó. Vai logo daí. O quê? Não! Não depois de tudo isso. Seu filme queimou, Corsica. Está demitida. Corsica, cuidado! Jai! A Cobra Mind gosta dele. E ele gosta da Corsica. Ixi, tá de... Seu filme queimou. Tá com o uniforme do Sport. O City. Bom, fica pra uma próxima. Ó o gol, ó o gol. Ah, passamos aqui, ó, passamos em B, até que não foi tão mal, né? Timing correto, 45%. Caramba, tô muito ruim de time, velho. Batalha 10, 0. Não teve batalha 10, então. Foi C. Acho que foi a contra corte, né, a batalha 10. Nossa, foi horrível a batalha Senhora? 10. Senhora Corsica? Consegue me ouvir? O ferimento era gravíssimo. A gente não tinha escolha. Por sorte, a senhorita Peppermint e o Sr. Macaron sabem mexer com implantes robóticos. Com a minha mão firme. Vocês... me salvaram. Bom,
Manter você viva era parte essencial do nosso plano. Qualidade de jogo é muito bonita, né? O Jai quis dizer que precisamos de você. Que chefe que você tem lá, hein? Ei, chefe. Ih, esqueci de transmitir alguns. Entrei na empresa porque acreditava que era a única que fazia o que era... Pois eu jogo pro YouTube e pro Mas coisa. Mas quando li os arquivos do Spectra... Como pude ser tão idiota? Não foi por falta de aviso. Joy... Uma equipe forte tem um objetivo em comum. Como já dissemos, toda ajuda é bem-vinda. Será que eu jogo com ela também? Acho que eu jogo com ela também. Que tal se a gente explicar tudo o que já sabe? Tá ficando escuro aqui. Tudo isso debaixo do meu nariz. O Kayle é um manipulador. É o que ele faz. E agora quer fazer isso com o Spectra. O Spectra é quase uma manifestação da personalidade dele. Ele me usou e depois tentou me matar. Não vou deixar ele se safar. Acho que vou jogar com ela também, então, hein? Vai ficar revisando os dois. Ah, eu topo. E acho que sei o que fazer agora. Chai... Você tem um momento antes de sair? Defetor nível 2. 3.870. Ela vem. Arrasou. Nível 2. Peguei bastante coisa nesse daqui, ó. Você queria conversar? Então, Chai. Desculpe por não ter te ouvido antes. Não é sua culpa. Acho que não argumentei muito bem naquela hora. Dá muita mulher pra ele. Eu tava tão envolvida, fiquei cega. Mas obrigada por me salvar. Nossa, alguém me elogiando. Você é meio atrapalhado, mas resolve as coisas. Acho que todo mundo meio que tem vergonha de dizer. Bom, talvez um dia isso mude. Mas que tal agora a gente resolver o que é preciso? Agora que tá aqui. Vou deixar essa parte aí pra depois. Porque se unia aos vilões. Vocês, quando eu era Poxen, ela mudou a minha vida. Mas. Fiquei com dúvidas depois da primeira reunião com o Kayle, mas agora eu vejo que tava errado. Eu te entendo. Acho. É, só fazer umas melhorias ali. Isso aqui é o quadro do quê? É das pinturas? É, ó. Ah, aqui são as telas, ó. No primeiro eu não peguei nenhum. No segundo tinha três, eu só peguei um. No terceiro tinha três também, só peguei dois. Agora eu peguei quase todos ali, ó. Não, isso aqui é outra coisa. Quadro de pinturas. Não, ali mesmo, quadro de pinturas. Circuito Anderson, engrenagem, 70 mil. Ver todo o quadro. Aqui é o Senanen, Macaron. Eu acho que é aqui mesmo. De pinturas. É que não dá pra gente ver as pinturas, né? Mas ó. É, ó, aquilo ali tava lá e aquilo ali tava no chão. Cara, peguei pouquíssimo, né? Bom, galera, é isso aí. A gente tá aqui, depois a gente continua a jogatina. Cadê aqui? Eu travei, né? O alerta. O alerta tá ali. Cadê? Contador de vírus. Tá aqui, ó. Não, deixa ele lá em cima mesmo. Alert box. Tweet. Alerta falando suporte. Tá ali. Chat. É esse aqui, ó. Deixa ele mais pra baixo aqui. Fechou. A gente tá na parte 6, né? É isso mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem mais 3 ali, ó. Pelo menos que eu tô contando. Acho que tem mais 3 partes pra gente zerar esse jogo aí. E bora lá, né? Bora lá.
gente consegue zerar esse jogo aí. Esqueci de ativar o YouTube hoje e o Facebook. Bom, depois eu acompanho o no cromático lá. Né? Ele passou aqui as datas e as horas. Depois a gente acompanha ele lá. Valeu aí pelo ser espectador aí. E tamo junto e tamo misturado. Vou finalizar aqui, tá bom? Até mais.